Fala pessoal, tudo certo? Eu sou o Gabriel. E eu sou a Sheila e esse é o canal 2.0. Hoje a gente resolveu, Gabriel, transformar o nosso carro em mais uma coisa completamente diferente, doida, maluca. O que que é, Gabriel? Vamos transformar o nosso carro num parque de diversões. Bate palma que você deu. Coisa mais doida do que essa, né? Acho que vai ficar bom, Gabi. Será que vai ficar bom? A gente já transformou o nosso carro em casa. É. Pra quem não assistiu, vale a pena. Depois você vai lá e assiste. A produção colocou um monte de coisa aqui, ó, pra gente pegar e montar o nosso parque aqui dentro do carro, uhum. E a gente vai ter que ter ideias, né, Gabi? Pra montar aqui brincadeiras, né? E tem uma regra que depois que a gente montar tudo dentro do carro e entrar pra usar o parque de diversões, não pode não mais sair. Não pode mais sair, ok, então, Gabi. Então tem que fazer tudo ali dentro do carro, entendeu? Uhum. Então a gente vai ter que pensar bastante. Mas antes da gente começar, a gente vai pedir pra você deixar o seu like pra gente. Clica no like se você acha que vai dar certo ou se você acha que vai dar errado. Também clica no like. E se você não for inscrito no canal, se inscreva também. Muito bem. Então bora, Gabi. Preparada, Xi? Vamos criar o melhor parque já visto. Isso daqui, Gabi, tem que ter. Isso daqui, a gente vai fazer uma piscina de bolinhas. Mas boa. Aí eu queria fazer aqui, ó. Se a gente jogar aqui, vai cair as coisas. Mas aqui. Quando fechar o carro? Não fecha essa parte, né? Não, isso aqui vai ficar aberto. Não dá. Não dá. A gente pode fazer a piscina de bolinha aqui atrás. Tá, pode tá? ser. Uhum. Vem. Opa. Calma. Oi, gente, tudo bom? Vem. Boa, Xi. Olha que legal, olha que era divertido. Era pra fazer isso mesmo? Produção que vai pegar. Aqui pode ser, Gabi, aquele garra pra pegar brinquedo. Boa, aí a gente enche aqui, ó, e pega com esse negócio que eu acho que não vai funcionar. E aí a gente pega, Xi, aqui da parte de trás. Então a gente abaixa esse banco aqui. Isso. O que que você tá fazendo? Abaixa esse banco. Vai ser a nossa entrada aqui. Pra quê? Não, é pra pegar daqui de trás. Mas a gente não vai nenhum momento aqui atrás? É pra dificultar, não. Rofinho, falei que não. Xi. Menino, vem aqui pra eu... Ai! Ó. Sim, eu sei. Mas aí eu quero abaixar essa parte, porque a gente sentado aqui, a gente joga outro jogo que eu vou inventar ali. Ah, entendeu? Tá, então assim, ó. Esse daqui eu vou deixar lá pra gente encher, pra ficar feliz. Ah, sabe uma boa ideia também, ó? Tá vendo esses bastões aqui? Olha eles acesos, que legal. Como assim? Tudo estragado. Aqui. É. A gente pode grudar de repente aqui. Olha, assim, legal, ó. Gabi. Na beirada do carro. E vai ficar Nossa, tudo brilhando. A gente pode colocar, tipo assim, ó, esse brinquedo, pá. Olha aqui, ó. Boa! Olha como já ficou ali. Foi muito boa essa ideia, Xi. Não foi? Eu vou colocar aqui na frente do carro. Aqui, né? É. Nossa. Aí não vai dar certo. Porcaria, hein? Você que tem essa aqui, ideia. Põe aqui, Gabi, ó. Põe aí, um ali. Põe boa. Um ali do outro lado. Aqui, né, Xi? Isso. E sobrou esse daqui depois. Ai, quebrou. Que brutalidade também com o negócio, né? Precisa de outro. Aqui, chacoalha pra ver se eu vou. Voltou? Não, põe voltou, esse. Voltou. Ah, então põe esse lá. Opa! Ah, parou. Põe esse ali, Gabi. Voltou. Mentira. Ah, parou. Olha que legal. Ui, gente. Que foi? Essa era a garra que a produção comprou? Esse daqui não foi nem 10 reais, Gabi. Ele quebrou já, ó. Já tá quebrado. Caramba. Isso é legal, hein? Esse daí. Não vamos mais usar. Mas temos essas duas garras aqui. Você acha que o frango leva? Posso deixar ali, Xi, na parte da garra? Pode, pode. Beleza. Ai, Gabi, olha isso, que divertido. Nem precisa desse. Ah, tiro a... Não, a argola. Aqui, ó, tira a argola. Ó. Usar o câmbio do carro, né, Xi? Aham. Errou. Errei. Errou! Não é pra treinar ainda, é só pra ter as ideias, então, deixa aí. Legal, ótima ideia. Isso aqui a gente pode fazer o nosso... Sabe aquele negócio de carro? Ah, boa! Qual que é o nome daquilo? Aquele brincadeira de carro, de dirigir? Isso. Vou colocar na frente ali e aproveitar o volante do carro pra fazer como se fosse o volante do jogo certo, de corrida. Certo, boa. Olha, Gabi, o que eu tô fazendo? Né? Eu vou escrever Gash e a gente cola ali porque é o nome do nosso parque. E se a gente escrever assim, ó, Parque de Diversão Família Gash? Sejam todos bem-vindos. Eu tô rindo com... Esse tonto, ó. Tá, vamos escrever Gash então, que é mais fácil. Você sabe escrever? Gash, não, as letras. Vamos pôr as letras, Chico, que vai ficar bonito. Tá, vai pôr lá então, que daí eu vou procurando eu as letras. Eu só vou sair daqui quando tiver as letras. Vai lá que eu vou procurar as letras. Mentira, você vai me enganar, eu vou esquecer. Não vai. Ó, tô bom, hein? Vai, então vai.
Onde eu ponho, Xi? Aqui, ó, tô, pra colar, Gabi. Ponho aqui na frente, não, né? Não, que tal aqui, ó, aqui, ó. Na lateral, não, tem que ser dentro do carro. Sério? Não? Não. Olha que divertido. Não, mas não tem como colar, vai ficar feio do lado de fora. Ah, a gente cola assim, ó. Vê ali, vê como é que fica, Xi. Ficou bom, vou pegar, Gabi. Ficou pegar... bom, né, Xi? Ficou, vou pegar. Você pode repetir isso em voz alta, por favor? A minha ideia ficou o quê? Razoável. Eu vou colocar isso daqui lá atrás, ó. Não, vou colocar esses grandes. Pra atrapalhar de pegar os brinquedos. Eu acho que é isso, Gabi. Vamos entrar? Acabamos? E esses blocos aqui? Não, esses deixa aí. Eu já peguei aqueles. Isso daqui? Isso aqui é o quê? Pode dar na cabeça dela. Então vamos, pronto, Gabi. Sim. Vamos. Mas e o frango? Já tem o sushi. Não cabe ele. Vem, entra, Gabi. Depois que entrar, já era, hein? Tá bom, Xi, entra beleza. Entra lá do outro lado. Já era agora, hein, Gabi? Não pode mais sair. Ah, sim. Eu tinha uma ideia! Qual? Pode ser a brincadeira de quem estourar a bexiga primeiro ganha. Boa, boa! Um, dois, três e já! Vamos, time! Ai, caiu meu cabelo! Não! Acho que não dá certo! Ah, tá cansando! O braço tá cansando também! Gabi, bateu na sua... Não pode sair! Ah? Uhul! Meu ouvido, Xi, tá fazendo... Sério? Ah, vamos brincar de... joga as argolas, né? Tem que ser dali de trás, Xi. Vai lá atrás. É 5 pra cada. Eu vou aproveitar e vou pular na piscina de bolinha, Xi. Nossa, até o sushi saiu correndo. Aqui, ó. Ai. Empurra aí o banco, beleza, Gabi. Muito divertido, Xi. Empurra o banco. Aí, melhorou? Olha que espação a gente tem aqui na piscina de bolinha. Vem, vem que eu te ajudo. Vem. Gabi, não vai dar mais pra fazer esses vídeos. Vem, vai que você consegue. Eu tô ficando cada vez mais velho. Aí, isso. Pera, no chão, no chão. Vem. Não, Gabriel, para, Gabi. Vem, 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 vem. Para, Gabi. É. Pula na piscina de bolinha, você vai ver que divertido. Ui! Agora quem vai primeiro ali, Xi? Eu, uma vez de cada. Uma vez de cada? É, vai, Gabi. Uma vez de cada. Oi, Sushi, tudo bom? Vem aqui, Sushi. Sushi! Sushi, no caso a gente tá gravando, tá bom, querido? Obrigado. Quem vai primeiro, Xi? Eu para primeiro, ímpar. Eu primeiro. Vai. Errei. Errou! Nossa! Você viu isso, Xi? Não, porque você ficou ali. Vai você. Aê! Você foi bem também. Vai. Ai, errei. Mentira que você tá acertando. Ai, errei. Errei. Ai! Parabéns. Esse gato, gente. Tudo bem, Sushi? Agora esse daqui, Gabi, ó. Que bonitinho. Vamos ver. Três chances pra ver quem faz mais ponto. Aqui? É. Tira o alvo, beleza. Ah, você fica aí, você fica aí. Vamos ver quem faz mais pontos. Vai, Xi. 190 pontos. 80 pontos. Não, 80 tá no meio do 200 também. Nossa, 160 pontos. 160. Ó, então você fez 80, mais 190, mais 160. Isso, minha vez. Pera, Gabriel. Calma aí. Tô pronto, Xi. Vai, já. 70. 110. Né, metade. Não, eu fiz mais. Quem fez mais, menino? Eu fiz 140, mais 190, 200 e 160. Não, você não fez 200. Você fez 200. 200. E de novo você ganhou? Ganhei. Agora, ah, agora aqui. A garra humana. Esse não. É por aqui. Como que chama isso? Garra mecânica. Garra... Esse daqui é por aqui. Aqui a garra. Aqui. Aí você joga por aí. Vai você primeiro, tá? Tá. Eu vou te dar 30 segundos pra pegar o máximo de brinquedos possíveis. Tá. E como você vai contar como? Na cabeça. Um, dois, três e... Valendo! Isso. Nossa, difícil. Ai, tá quase. Que isso, é só arrumando. Mecânica. Não, Xi, tem que colocar aqui, isso. Um já foi. Ó, o segundo prêmio. Nossa. Nossa, você é ruim, amor. Nossa, igualzinho, ó, fica mole, não agarra direito. É, igual aquelas garras que enganam. Você viu que eu descobri que elas enganam a gente? Não sabia. Fiquei tão triste. Ai, não consegui esse. E o tempo tá acabando. Era um poppet. É. Poppet. Acabou. Poppet. Acabou o tempo. Quando você falar, valendo, hein?
Valendo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não, eu não contei alto. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30! Já foi! Não é assim, Gabi! Gabi! 2! Yes! Não foi 2! Eu ganhei! Você pegou só esse. Não, Xi, eu peguei só esse, eu peguei esse. Olha o meu prêmio da garra mecânica. Olha o meu. Que mais que tem, Xi? Acabou, Gabi. Só faltou uma coisa. O jogo de corrida. Vai lá agora. Olha a minha tela de jogo. Que legal. Olha a minha tela do carro. Vai, vai. Ah, legal, né? Fui. Como não anda? Eu peguei uma imagem só. Mas que sem graça. Ah, melhor um vídeo, né? Oxe, lógico. Boa ideia. Porque ele se mexe. Eu esqueci que existe vídeo na internet. No YouTube, né? Foi, Xi. Aê! Yeah! Ó, ó meu volante, ele mexe mesmo. Vira, Gabi. Que legal. Legal, né, Xi? Uhum. Muito bom, não é? Muito legal, Gabi. Olha, eu acho que o nosso parque ficou super divertido. Tem várias coisas pra passar o tempo. Inclusive, daria pra começar a brincadeira toda de novo, eu Gabi. Eu acho. Mas eu não quero. Nem eu, já cansei. E dói minhas costas. E aí, você gostou desse carro barra parque de diversões? Você gostaria de participar aqui do nosso carro de diversões? Já fez a pergunta? Fiz. Ah, eu repeti então. E aí, você gostaria de participar desse carro de diversões? É bom saber que eu gostaria, né? Porque não vai. Como que vai, né, Gabi? Oxi, é, não dá porque. Não tem jeito. Calma, o produtor tá rindo. Espero o produtor terminar de rir, senão a imagem vai ficar balançada. Vai. Mas é isso, gente. Não, é porque assim, é bom quando, saber, né? Quando eles estão assistindo esse vídeo, a gente já desmanchou isso aqui, né? Já desmanchou, porque é. Porque a gente precisa usar o carro. E fora que não dá pra receber todo mundo não no dá. Carro. Mais de 200 mil inscritos, então não ia caber os 200 mil aqui no carro. Mas é bom saber que você gostou. Escreve aí nos comentários o que mais a gente pode transformar aqui no nosso carro. Se você não é inscrito no nosso canal, se inscreva. Muito obrigado a todos que já são inscritos aqui e que fazem parte da família Gashi. A gente se vê no próximo vídeo. Um beijo. Tchau. Tchau. Agora quem vai limpar isso aqui? A produção. Porque se a polícia para esse carro em movimento com tudo isso, vai tomar multa.